político desse lá. E são todos iguais. E se tivesse pelo menos um diferente, a situação seria outra. Então, aí o cara proferiu essas palavras. A execução desse projeto nos obriga à análise das nossas opções de desenvolvimento futuro. A complexidade dos estudos efetuados cumpre um papel essencial na formalização das nossas metas financeiras e administrativas. A atual estrutura da organização auxilia a preparação e a estruturação das atitudes e das atribuições da diretoria. O novo modelo estrutural, aqui prescrito, contribui para a correta determinação das nossas proporções. Eu não entendi porra nenhuma. Você entendeu?